Você tá procurando um jogo novo, mas a grana tá curta? Bom, no Promobit você encontra uma seleção de jogos grátis e promoções de games, consoles, TVs e muito mais. E se o jogo que você quer não estiver lá, o Promobit te avisa assim que ele aparecer na plataforma. Então baixe o app agora e economize. Link na descrição. E skins iradas pro seu console com frete grátis é na Pop Art Skins. Links na descrição. E aí, galera do canal do Cidão do Game, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, manos, finalmente este dia chegou. O dia de The Last of Us Parte 2. Cara, agora a Sony liberou, tá tudo liberado, podemos fazer vídeos aqui. Fica tranquilo que eu não vou dar spoilers, né? Eu vou jogar de acordo aqui com os eventos do jogo pra vocês. Estou com o jogo há um tempo já, vocês sabem que eu recebi ele da Sony PlayStation Brasil. Muito obrigado, PlayStation Brasil, por ter enviado o jogo antecipadamente. Estou jogando ele no meu PlayStation 4 Pro. O vídeo tá aí, como vocês estão vendo, em 1440p, que é a resolução que o jogo atinge neste console. E está totalmente dublado em português do Brasil, com vozes, né, e legendas e menus. E o jogo não sai hoje, o jogo sai oficialmente amanhã, dia 19 de junho, pra PlayStation 4, beleza? Hoje eu quero ver aqui com vocês o começo do jogo, a primeira hora, basicamente, pra gente ter o primeiro gostinho desse game tão aguardado, que tem muita gente aguardando desde 2013. E antes de começarmos, eu tenho um recado extremamente importante para dar para vocês, do fundo do meu coração, é muito importante. E se você, mesmo sabendo da importância desse recado, não quiser vê-lo, pode pular aí para esse tempo na tela aí que tá aparecendo, para ir direto pro vídeo, para gameplay, tá bom? Vamos lá, seguinte, vocês sabem, né, vocês viram nas redes sociais, os vídeos aqui no canal, que eu recebi o jogo já faz umas 2 semanas, tempo suficiente para eu jogar ele, produzir conteúdo, análise e tudo mais. E eu havia comentado uns meses antes com vocês, em um outro vídeo, que eu pretendia fazer uma série zerando o game com vocês. Só que então, o que que aconteceu? Eu recebi o jogo aqui em mídia digital da Sony, né, tudo mais, né, pra poder baixar antecipado, tranquei toda a minha conta pra ninguém ver spoiler nem nada. E nesse meio tempo eu tava conversando muito com o meu primo, que tem a minha idade, é 1 ano e meio mais velho que eu, meu primo Murilo, porque a gente basicamente cresceu jogando videogame juntos, cara. Nosso primeiro videogame, a gente jogava na casa da minha avó, era um Super Nintendo, a gente cresceu, foi pro Play 1, Play 2, tudo junto. Sempre tivemos uma experiência muito juntos em relação ao videogame, e um jogo que sempre uniu muito a gente foi justamente The Last of Us. Nós jogamos muito o primeiro The Last of Us juntos, zeramos juntos e tudo mais. Então é um jogo que a gente sempre teve num hype surreal pro 2, desde 2015, foi quando a gente jogou 1 pela primeira vez. E aí eu decidi fazer algo diferente, cara. Quando eu recebi o jogo, eu acabei chamando esse meu primo, que foi justamente no aniversário dele que o jogo chegou aqui, pra vir jogar o jogo comigo aqui na minha casa. Sim, nós demos uma quebradinha na quarentena, mas esse meu primo, ele é super resguardado, tá ligado? Ele nunca saía de casa nem mesmo antes da quarentena. Eu também aqui tô me cuidando pra caramba. Então demos essa pequena quebradinha, ele mora aqui perto de mim, pra ele vir aqui em casa e a gente ter essa experiência juntos, jogar o The Last of Us Parte 2 juntos, porque é um jogo muito importante para nós dois. E também fazia muito tempo que a gente não se via, justamente por causa da quarentena, né? Então ele veio aí, a gente jogou, vocês estão vendo o videozinho aí, que da hora, eu jogando com ele na sala. E cara, a gente se divertiu demais, mano. Foi muito maneiro, foi muito bom poder estar com meu primo de novo depois de tanto tempo, ainda mais fazendo algo que é tão importante pra nós dois. E eu devo confessar que foi um dos melhores momentos que eu passei nos últimos 6 meses, tá ligado? Foi muito divertido, me senti pleno ali com uma pessoa que eu amo demais, que é o meu primo, que sempre esteve comigo, cresceu comigo, ainda mais no meio de videogame. Só que justamente por eu estar fazendo essa confissão aqui pra vocês, já dá pra entender que eu não gravei uma série jogando game, né? Eu joguei sem gravar, joguei zerando de boa com meu primo. E eu não me sinto confortável em fazer uma série zerando o game aqui com vocês, já sabendo de tudo que acontece, sem ter as reações em tempo real, de surpresa, de emoção, junto com vocês. Eu acho que seria meio desonesto eu fingir emoção em momentos e tudo mais, tá ligado? O legal, o que vocês gostam de ver com certeza, são reações em tempo real, você viver aquela experiência no momento, como foi com God of War quando eu fiz série aqui no canal. Então, eu não vou fazer série zerando The Last of Us Parte 2, vou fazer só a parte 1 aqui do jogo, né, só o primeiro momento, mas vou trazer muitos vídeos aqui do jogo, tantos vídeos quanto eu trouxe de um Homem-Aranha, Spider-Man PS4, de um God of War, de um Days Gone e outros jogos lançamentos. Por exemplo, hoje mesmo já tem mais uma gameplay e tudo sem spoiler, tá? Vou trazer de momentos específicos do jogo, mostrando novidades, gameplay, vou jogar muito com vocês, mas não exatamente sendo em uma série episódica até zerar. Espero que vocês entendam, cara, eu tava precisando fazer isso com meu primo, a gente se reunir de novo, ter essa experiência legal que a gente tá esperando há 5 anos. E espero que entendam que eu não acho sincero, né, eu jogar com vocês já sabendo da experiência. Posso até fazer em live, jogando partes do jogo, mas uma série inteira, eu acredito que vocês querem ter as emoções junto comigo, no momento, no ato.
E isso eu não posso entregar se eu já sei do jogo inteiro. Por isso que eu já aproveito pra recomendar a série que o Bruno da Popverse tá fazendo no canal dele. Ele sim, zerou gravando a série, então ele já tá postando os episódios lá, vai zerar o game inteiro em 4K, se eu não me engano, que ele tá gravando. Vai lá assistir, que ele vai ter as reações, momentos, tudo em tempo real, e o Bruno é tão fã de The Last of Us quanto eu. Enfim, recado dado, espero que vocês entendam, conto com a compreensão de todos vocês, e é claro, ativa o sininho pra não perder mais nenhum vídeo The Last of Us Parte 2, porque embora não teremos série zerando, teremos vídeos pra caramba aqui, inclusive vídeos, né, daqui uma semana, duas, quando a galera já souber mais a história do jogo, explicando a história do game, o final e tudo mais, ia ser bem bacana. Se inscreve, ativa o sininho, deixa o like e bora pro game, né? Tô jogando aqui no Play 4 Pro, vamos começar aqui um novo jogo, em que dificuldade, na que eu joguei, né, na dificuldade difícil, e bora lá, mano, iniciar The Last of Us Parte 2, partiu. Sony apresenta um jogo da Naughty Dog. E esse violão, hein, meu querido? Esse é o símbolo dos vagalumes, não é? Não sei o que aconteceu. Era pra eu levar ela pros vagalumes e ir embora. Você atravessa meio país com a pessoa. Ela precisava achar um sentido para a imunidade dela. Acho que eu estava começando a acreditar nessa história de cura. Ou então eu só queria ajudar ela. Aí a gente chegou. Achamos os vagalumes. Graças a ela, eles iam mesmo produzir uma cura. O único problema é que ela morreria. Meu Deus! Doutor! O que você está fazendo aqui? Não vou deixar você levar ela. Ela é o futuro. Pensa em todo mundo que vamos salvar. Só a cara do Joe, velho. Caramba, Joel. O que você fez? O que ele não fez, né? Salvei ela. Essa... Essa é foda. O que a Ellie sabe? Falei pra ela que só fizeram os exames. Eu falei que a imunidade dela não servia. E ela acreditou? Nesse final, hein? Não falou nada. Melhor a gente voltar. É, mano. O jogo abre com ele contando tudo pro Tommy, velho. Então isso é logo em seguida? Final do 1, né, mano?
Você tá maluco, velho. Vamos lá, pro nosso querido Joel Santana. Nossa, mano. Mesmo já sabendo, ainda assim é emocionante, tá ligado? Essa trilha sonora desse jogo, irmão. E o gráfico disso, né, cara? Você tá louco, velho. Bora, Joe. A trilha sonora desse jogo é de arrepiar por inteiro, né, cara? Como é que um simples acorde de violãozinho, um ou outro, te toca tanto, né, meu irmão? Olha essa iluminação, velho. Olha esse lugar, cara. Bora, querido Joel. Aqui a cidade do Tommy. Eu quase atropelei o Tommy aqui. Aquela cidade que o Tommy... Que a gente visita o Tommy primeiro, né? Antes de ir pros vagalumes, tá ligado? Olha que louco. Mó rolê pra chegar aqui no primeiro jogo, hein? Cê é louco, mano. O Joe tava muito longe com a Ellie, cara. Muito longe mesmo. Então agora eles estão morando aqui, né, com o Tommy. Que belezinha. Galopa isso aí, irmão. Eita! Cavalo fazendo parkour, nem começou o jogo. Esse postinho aqui lembra aquele dos Days Gone, velho. Daqueles silêncios contemplativos, tá ligado? Tipo, meio que você relembrando tudo. Ele deu um resuminho do primeiro jogo, né? Você relembrando tudo do primeiro pra voltar pra cá, sabe? Pra dar essa continuada. Cheguemos. Obrigado, hein? Vocês são bem educados. Comunidade daoríssima aqui, né, velho? Relaxa, uma galera. Eu... Vai na frente. Certeza? Aham. Tá. Voltando àquele assunto de antes. Acho que não teria feito diferente. Levo isso pro túmulo, se precisar. Os dois são muito junto, né, mano? Te vejo depois. Vem. Pau, meu puto irmão foda, velho. Neil Druckmann, diretor do jogo. Olha aí. É, tá novinha ainda, né? Tá meio que logo em seguida do primeiro já aqui. Ou em seguida, alguns dias depois, né? Ellie. Cacete. Você quase me mata do coração. Bicuda. Bateu na porta, mas... E aí? E aí? O que foi, Joel? Só queria te ver. O pessoal tá...
Sabe, falando de como você é impressionante e como está sendo prestativa. Que bom. É. Então ele tem uma casinha dela aí. Um dia desses, aí ele me contou uma piada que me fez lembrar de você. Era... Ah, troca, agora eu esqueci. Tinha a ver com um relógio. Como é que é? Joel, já tá meio tarde, eu tenho que acordar daqui a umas horas. Ah, é, eu sei, eu sei. Eu já vou te deixar em paz. Eu só... quero te mostrar uma coisa. Espera só um segundo. É, tu já passou uns dias, falou que alguns dias ele tava com o Tommy. O brinquedinho ali do menininho, velho, lá do um. Que isso? Que tinha o irmão mais velho. Esqueci o nome dele agora. O pessoal chama isso aqui de violão. Palhaço. O brinquedinho lá no fundo. Quer ouvir um negócio? Tá bom. Beleza. É, ele vai ensinar ela a tocar, velho. Me promete que não vai rir. Eu não vou rir. Não vou. Vou confiar em você. Junto, vai. Respira. Escolhe um acorde. É com o tab, é com o... Como é que fala? Touchpad, ó. Então, ó. Peraí. Vai. Peraí. Deixa eu tentar fazer direito aqui. Segura aqui. Ai, apertei. Ai, meu Deus, apertei o menu. Assim. Vou tentar mostrar pra vocês. Acho melhor. Aí, aqui, ó. Aí. Como se fosse a própria corda, né, cara? Que da hora. Vamos lá direito. Can see our future days, days of you and me. Muito foda, velho. Tá aí. Então. Não foi horrível. Por mim, tá valendo. Esse é seu. Não. Nem sei como tocar isso aí. Eu prometi que ia te ensinar a tocar. É mesmo. Que tal uma primeira aula amanhã, à noite? Tá. Beleza. Beleza. Você lembrou da piada? Por que é ruim jogar relógio fora?
porque é perda de tempo. Essa é boba. Pois é. Nossa, agora que eu vi falando em relógio, ele tá com o relógio da Sarah, cara. Reloginho quebradinho, mano. Voltou a ter coragem de usar. Muito foda, velho. Bom que eles botaram em português o Parte 2. Senão fica Part 2. Nossa, passou um tempão, velho. 4 anos depois, bicho. Ai, merda. Uma boca, Ellie. E aí? Bom dia. Desculpa, eu acabei dormindo demais. Pera aí que eu me visto rapidinho. Disseram que o bicho pegou depois que eu saí. Eu... Ela me beijou. A Dina tem dessas coisas. Não significou nada pra ela. Tava falando da briga com o Seth, mas espera. Você beijou a Dina? Achei que fosse... A gente terminou faz uma semana e você dá em cima dela. Não. Ah, eu acho que ela só queria te deixar com ciúme. Eu não... Eu nunca... Ah, caralho, que crimão. Tô zoando com a sua cara. Eu não ligo. Se veste. Ah, você é um saco. Mas é meio escroto você ter feito isso. Isso aí já é depois, então, daquele trailer da E3, né? Que mostra ela se beijando. As coisas aqui. Vamos dar uma olhada no quarto da Ellie. As botas... Certeza que eu ia falar. Ah, bom, cansaço. Porque ela fala que fedou. Você fala, as botas que deve estar fedidas aqui. Oh, roupichas. Até que ela tem um quarto ajeitado, mano. Um violão, né? Ou pelo menos a caixa do violão. Tem uma bola de boliche. Ah, não. Basquete? Sei lá. Ó aqui, o VHS. Ah, não. DVD, ó. DVD player. Vai tirando. Tem um filme aqui. Tem um filme que dá pra reconhecer. Ah, tem algum anime que ela tá coletando ali. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui, mano. PlayStation 3, fatzão gigantesco. Ó, ele, velho, tá bem, pô. Um pós-apocalipse jogando Play 3, tá ligado? O pessoal tá bem, mano. Ó, jogando Uncharted 2 ainda lá. Puta, dá pra ver direito? Dá, né? Ó lá, jogando Uncharted 2 no pós-apocalipse, irmão. Vai tirando. Ela tá aí bem, velho. Jogando Jack and Dexter, lá, tudo da Naughty Dog. Muito bom, cara. 2 controle. Outros anime meio doido, Brave Limits. Muito foda, mano. Pô, eu não posso apocalipse com Play 3, tá feito, irmão. 6h39 da manhã. Nossa, que cedo, velho. Uma banda aí. Que tem os desenhos da Ellie, deixa eu ver. A foto com a Dina aí com o carinha. Que mais, ó? Desenhos. Cavalinho. Cavalo. O que mais tem aqui? A faquinha dela, facosa. Umas luvas. Lareira. Mais revista. Ó, ela que adora a revista em quadrinho, né, mano? Ó. Changed by the Titans. Que da hora, velho. Uns card. Muito louco, mano. Aqui tá aquele abajurzinho que o Joe tava vendo. Um jogo de tabuleiro. Olha, mano, brinquedinho. Esqueci do nome do garoto, mano. Lembra aquele menininho que tem o irmão mais velho dele? Que o irmão menor é mordido e depois o irmão se mata no 1? Então, é aquele brinquedinho que tava na mochila dele, cara. Que aí ele deu pra ele. Que dó, mano. Um arcadezinho ali. Mais revistas. Globo. Um astronauta. Pô... Ele tá benzão aqui, mano. Banheiro. Será que tem um toró na privada? Não dá pra ver. Pô, muito louco. Oh, reflexo, a ray tracing. Brinca. Podia ser pior. É só ela renderizada de novo ali, tá, galera? Isso que é o reflexo aqui, ela renderizada 2 vezes. Vamos lá, então. Beleza. Ó. Equipadaço. Claro. Diário. Bora, mochilinha no jeito. Pega a facosa. O Joe tá de pé? Pegaram relatos de infectados ao norte. Maria mandou ele e Tommy fazerem reconhecimento. Que saco. É? Não devem ter dormido muito. Bem menos que você, com certeza. Cala a boca. Eu já tava levantando.
Estava sim. Pegou suas coisas? Aham. Bora lá. É, ali tem a casinha dela, mano. Vai tirando. Só pra avisar, a cidade toda tá falando de você. Ah, por quê? Deixa eu ver se eu lembro de tudo. Você beijou a Dina. Ah, ela me beijou. É, depois quem do bagulho 3. Chamar de... Olha, mano, a comunidade aqui. Muito legal. Beleza. Mano, muito foda, velho. Os caras tão... Ele. Foi um empurrão. Aí você ficou com raiva do Joel? Essa parte eu não entendi. Cara, foi uma noite estranha. Parece incrível. Mano, comunidade muito da hora, hein, velho. A Maria quer falar contigo. Cadê ela? Na lanchonete. Tem a ver com o Seth? Sei lá. Diz pra ela que não me achou. Como é que é? Cara, comunidade muito louca, mano. Mas... Ela tá muito, muito então, feita aqui, velho. A gente tá de boa, né? Eu e você? Tá, claro. A Dina e eu terminamos. Eu sei, eu só não queria deixar você achando... Ellie, tá de boa. Juro. Valeu. As criançadas zoando. Bolinha de neve. Putz, saudade de neve, mano. Conheci no passado, apaixonei. Meu cachorro joguinho, vou fazer carinho. E aí, meu velho? Bonitinho. É, dá uma boa coçada. Que da hora, mano. Eu sou daqueles que muda de voz pra falar com o cachorro, viu? Desculpa. Me desculpe. Ah, olha esse aqui. Quem sabe, sabe. Esse aqui é o Sarda, mano. Guilherme Sarda lá da Ubisoft Brasil, ó. Igualzinho, velho. Na quarentena. Cabelo gigante. Criançada brincando, mano. Ó o Olaf aqui. Olha que beleza, hein, mano. Pô, que comunidade da hora, velho. Galera tá muito de boa aqui, hein. Foi mal, que eu tô explorando, dá licença, rapá. Fica me enchendo o saco, mano. Olha, mano, os caras tem o quê? Açougue aqui? Olha lá, velho, os caras tem açougue, mano. Porra, foda, velho. Olha lá, um monte de viado, cavalo morto, sei lá. Pra vender umas carnão, né, mano? Ó, o cara fazendo uma sopinha aqui pra nós. Porra, velho, muito massa, mano. Olha os caras com tecido, tudo. Tecido, né, algodão, sei lá, pele. Ó, ferreirão. Olha, eu nem vi isso aqui. Eu quero, hein. Parte de graça. Beleza. Pô, muito massa aqui, hein, mano. A dança, né? A festinha que elas participaram. Vamos lá. Muito massa a comunidade, hein? Quer tomar café da manhã? Não. Cadê a Maria? Lá nos fundos. Licença. Ellie! Olha lá aí, vem cá. Ah, a Maria, mulher do Tommy. O Seth tem uma coisa pra te falar. Eu não quero ouvir nada daquele preconceituoso. Faz isso por mim. Vai. Tá bom. Seth! Seth, vem cá. Filho do caralho. Oi. Olha, ontem à noite eu tinha bebido demais. Sei. Eu tô tentando me desculpar. Maria me disse que você e a Dina vão sair. Eu... fiz uns sanduíches. Tá. São de carne. Obrigada, Sam. É, bom, eu... Se cuida, tá? Aham. Nem doeu, né? Que é isso aí? Preconceituiches. Preconceituiches. O cheiro é bom. São todos seus. Certeza? Tá de boa. Te levo até a porta. Beleza. Esse cara deve ter xingado ela e a Dina quando elas se beijaram, tá ligado? No baile. Quando você sair, eu quero que você reveze com o Tommy e o Joel. Eles estão de guarda há tempo demais. Olha, lojinha. Ovo, leite, pão. Eles vão pra lá hoje mais tarde. Toma cuidado. Sabe como é? Tem muitos infectados avistados esses dias. Claro. Eu ia conferir as trilhas do riacho. Eu vou precisar que alguém me substitua. Ellie, conhece as trilhas do riacho? Não muito. A Dina cansou de passar por lá. Belezinha. Mandar as duas. A animação que bonitinha, velho.
Que da hora, mano. Aqui é o quê? Uma escolinha, velho? Olha, escolinha, mano, na comunidade, que massa. Cara contando história. Nossa, comunidade muito massa aqui, velho. Se estabeleceram muito bem, mano. Muito sussa. Ellie, a gente pode conversar? Manda real aí, fia. E aí? Olha, não sei o que tá rolando entre você e o Joel. Maria, o cara gosta muito de você. E eu sei que ele não ia querer... A gente tá bem. É? É. Tá. Tá. Então, desculpa. Fica bem. Valeu. Aí, Dina. Tarefas. Só um minutinho. Faz o favor de levar sua namoradinha no estábulo. Meu Deus. Aí, Dina. Posso falar com você? Aí, galera. Tempo aqui. Fala sério. Ah, mas quanto tempo? Ninguém tá aí, molecada. Tá tirando. Oi. Oi. Me desculpa por ter saído correndo ontem à noite. Ah, tá. Tá tudo bem. Eu entendo. Eu só me senti mal. Por quê? Porque fui eu que comecei aquilo. É que eu não devia ter te beijado na frente de todo mundo e... Ah, você tava bêbada, tá de Mesmo boa. Assim, eu não quero que você pense eu que... Eu não tô pensando demais nisso nem nada. Sabe o que eu adoro em você? Você deixa eu terminar minhas frases. Tá legal. É melhor a gente ir andando. É. Ai! Que porra é essa? Eu nem tô brincando! Porque você é medrosa? Aí, eu odeio tanto esse moleque. Quer ferrar com ele? Pior que quero. Vocês é que pediram! É melhor correr, seus merdinhos! O moleque vai tomar outro headshot Me agora, protege. Hein? Vai, vai. Vem! Toma, otário! De novo, nele mesmo! Na nuca, rapá! Pera aí, aqui toma cover. Errou, otário! Nossa, você acertou na cara, velho! Não, vem aqui, tá ferrado. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Você de novo. Tô caçando o moleque, tá ligado? Cadê os outros? Fica esperto aí, filho. Toma. Ah, menina. Toma. Nossa, filho da mãe. Vem aqui. Agora eu tô... I have the high ground. Ali, ó. É o molecote. Levanta, quero ver. Que é a Dina. Aquele maluco vai ficar escondido? Eu vou atrás. Toma. Dá pra dar soco? Os caras da criança, aperta quadrado na criança. Ai, caramba, ai! Onde você mora, Alex? Desce aqui, vem. Nossa, eu errei, eu não mirei. De novo. Errou! Vai, fi, vai. Palma nas costas. Pega mais. Vem aqui. Palma na cara. Tem leve no seu cabelo. Nossa, o maluco acertou uma curvada por cima ali, velho. Dá pra descer de escorregador? Nossa, na boca de novo. Desce aqui, escorregador. Nossa, quase morreu. Toma a última. Vai, a última. Aê, moleque. Não é justo. Toma, seus piolhos. Ei. Oh. Satisfeitos? Não. Pega ela. Montinho. Quem nunca brincou de montinho? Beleza, beleza. A gente tem trabalho pra fazer. Suma. Cara, acho que eu tava pedindo, né? Uhum. Aí cometemos um bullying, agora nós vamos embora, tá ligado? Ei, o Jesse quer que a gente faça as trilhas do riacho. Ele vai render o Joel e o Tommy. Ah, foi legal ele ter escalado a gente. Você vai gostar da rota. Bom dia, meninas. Bom dia. Oi, meninas. Ó, a fazenda. Obrigada. A fazendinha com o estábulo dos cavalos, né? Ei, tiozão, tá dando conta aí? Ei, para! A gente tá terminando. Vamos lá pegar nosso cavalinho. Muito bem. Olha quem tá aqui. Valeu. Vamos. Isso. Oi, estrela. Estrela. Ah,
olha quem resolveu aparecer. É. Uma pra você. E outra pra você. Agora sim, me deu arma. Pode abrir. Tô no jeito. Calma, garotada. É isso. Sabem o que fazer. Façam suas rotas, marquem os registros, matem os infectados. Se toparem com alguma coisa que não dão conta, voltem. Fiquem ligadas. É isso. Podem ir. Patrulhinha, mano. Da hora que a cidade inteira é murada, né, meu? Então... só proteger o lado de fora e o resto fica sussa, velho. Olha o tamanho do muro da cidade, mano. Infectado não entra, velho. Sempre dá uma vigiada ao redor. Porra, muito foda essa comunidade aqui, mano, que eles criaram, velho. É o sonho de qualquer pessoa no apocalipse, tá ligado? Conseguir se cuidar nesse sentido. Ficar num lugar seguro, protegido. É uma outra galera. Personagens novos. Estão num lugar massa também, hein? Tudo quentinho. Parece aquela mansão do Call of Duty Modern Warfare 2, no mapa do jogo lá. Igualzinho, velho. Quem lembra, tá ligado que mansãozinha que eu tô falando, do mapa do game lá, do Modern Warfare 2, do COD, Call of Duty. É muito igual, mano. Olha, igualzinho. E aí? Oi. Tava sonhando com o quê? Eu tava falando? Você tava rangendo os dentes de novo. Onde você tava? Pega suas coisas. Vou te mostrar uma coisa. O quê? Só confia. Partiu. Vem. Eu vou jogar com ela, vamos ver aí. Personagem nova aí, ó. Cara, a trancinha dela é bem feita, hein? Você não quer mesmo fazer isso de dia? Tem até o fiozinho dos cabelos assim, ó. Tá ligado? Não é só a trança, tem até o fio fora da trança. Não dá pra esperar. E você não quer mesmo? Só me contar? Você tem que ver. Deixa eu ver, dá pra ver no modo foto direitinho? Dá um zoom. Quer ver? Deixa eu ver. Olha a trança da mina, que bem feita, velho. Muito massa, mano. Muito louco. Bora lá. Parkour. O que você tá fazendo andando por aqui sem ninguém? Tô inquieto. Você também? Parece que quanto mais pro sul a gente vai, mais bonito fica. Você quer continuar? Só seguir dirigindo até o México? Eu pensei nisso. Dava pra gente ver a cidade do Maine. É, pode crer. Acho que não vai fazer jus às histórias dele. É, não, acho que não. Você fez tudo isso no escuro? Sim. Agora vem. Se a gente continuar assim, vamos começar a viagem já cansados. Não fica muito longe. Ah, é, tudo bem com a Mel? Ela anda meio esquisita esses dias. Ela vai ficar bem. Para de ser esquisito, tá me assustando. Parkour. Não tô sendo esquisito. Você vai terminar com a Mel? Quê? Não. Vai sonhando. Ai,
Caramba. Todo mundo é elegante, feito você. Óbvio. Como é que é? Você vai ficar bem. É alto demais. Vem. Nossa senhora, tio. Merda. Ah, tá, beleza que eu passava aí. Abby, para de olhar pra baixo. Foi só um tequinho. Owen, a gente tem que voltar por aqui? Veja como uma oportunidade Owen. Pra encarar os seus medos. Que tal eu meter meu pé na sua bunda? Abby, para de flertar. E aí, qual é o objetivo desse rolê? É aqui? A gente chegou. Puta merda. É uma cidade, porra. É a cidade da Ellie. Contou pra mais alguém? Queria que você visse antes. Vi uma patrulha armada indo da cidade pra um posto, logo ali. Tem mais uns postos entre os dois. Tem eletricidade, armas. E gente pra caramba. A gente dá um jeito. Tá bom? Se ele estiver mesmo lá, como a gente chega nele? A gente encurrala alguém da patrulha, confirma que ele tá lá. E sei lá, dá um jeito de atrair ele pra fora. Ele quente a zona. Ah, tá beleza. Com certeza vão querer contar tudo pra gente. É só a gente forçar. Sério mesmo? Tá, e o que você quer fazer? Aí, o que deu em você? A Mel tá grávida. Ah. Tá bom. Mas não é só isso. Você quer meus parabéns? Quando o pessoal vir isso aqui, eles vão querer voltar. A gente convence eles, né? Eu sabia que não dava pra contar com você. Abby, eu quero o mesmo que você. Mas não a qualquer custo. Aí. Não. Esse papo aí, mano. Te vejo no alojamento. Olha a trança que eu falei, mano. Trança bem feitíssima, velho. Foda-se. Ih, a mina tá dedicada no rolê, velho. Vamos ver qual é que é. Eu não dou a mina. Eu quase passei por baixo. Eu vou fazer levanta tudo sozinha. Bora. Subiu. Ó o parkour, ó o parkour, ó. Tem um gap, nós pula. Aí. Meu Deus. Caramba, ficou meio confuso. Pra cá? Aqui cai, né? Pra cá, boa. Não, não é pra cá, não. Nossa senhora. Jurava que era pra cá. Pera aí, desce aqui. Aqui dá pra descer. Nossa, mano, quase tomei um role. Deitou. Nossa, tomei um role aqui. Vem pra frente. Eita. Ele engravidou a Mel. Ih, é o ciúminho. Merda. Você tá vivo? Congeladaço. Nossa, tem um monte, mano. Tem um monte deles. Vem pra cá, não. Pra cá? Também não.
Onde que é pra subir? Aqui. E lá vem as partes de arrastar num canto pro cenário carregar. Nossa. Ah, merda. Por isso aí, fia. Sai. Congeladona. Tamo um monte, mano. Eita porra, tiozão. Sai, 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 sai. Coladinho, coladinho, coladinho. Sai de mim. Nossa, ferrou. E ela também. Ah, filhão. Ó, esquiva. Opa. Corpo a corpo quadradão. Ó, oh, nossa, mina. Porradeira total, moleque. Ah, filha. Que nós aqui. O pau vai comer. Sai. Toma, toma. Toma. Ai, tomei uma na boca. Desviei. Tomou um chutão e. Toma na fuça, fi. Tá tirando, meu irmão. Caraca, mina, porradeiraça, irmão. Quem mais? Cadê? Tô ouvindo gritos. Quero dar socos. Socos na cara. E aqui. Toma, toma, toma. Toma. Olê. Toma. Ó, ó. Pisão lindo. Sai, filho. Tira a perna dele. Isso, otário. Nossa. Olha que apelativo. Caraca. Meu ombro. Menina pelona na porrada, irmão. PQP, velho. Menina desce soco sem dó nem piedade, mano. Carrega esse rolê aí. Como eu faço pra sair daqui? E aí, também não sei. Também não sei. E por aqui. Isso aqui. Má ideia, Abby. Ai. Ih, rapaz. Vem, vem pro pai. Já era. Mirei tudo errado, mas tá valendo. Aqui. Tem que estar aqui perto. Ih, rapaz, vamos no stealth aqui. Bom, Bons aí tava tendo uns problemas técnicos aqui, mas já voltamos. Por isso que eu testei de um socão na cara do zumbi na hora, tá ligado? Então já matamos esse primeiro zumbi aqui. Zumbi, né? Infectado. Eu sempre confundindo falando zumbi. Mas você não fala infectado. Falei, pronto. Tão feliz? Vamos lá. O importante foi só que eu dei um socão na cara. Ih, calma, calma. Ah, já viu? Perninha dele. Tchau. Falou pra você. Nossa, quebradinha da cara, meu Deus. Tem mais um aqui? Calma. Vamos pegar ele no stealth pra ver como é. Cadê ele? Tá de frente ou de costa? Vem, vem, pega, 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 pega. Pegamos. Ah, moleque. Vem. Vem aqui, vem. Vem com o pai, vem. Vem, vem. Nossa, que lindo. Ai, meu Deus. Como é bom violência contra infectado, cara. Nossa, mano. Quebradinha de pescoço, velho. Ela dá o mata-leão igual o Joe, mas termina quebrando o pescoço, tá ligado? Muito louco, mano. Vamos lá, nada aqui na casa, eu sempre fuço tudo, tá ligado? Beleza, continuando. Opa, bala. Boa. Vamos lá. Porra, tô perdida. Opa, tem mais. Tem mais pra gente quebrar pescocinho. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Vem. Pescocinho quebradinho, vambora, vambora. Vem comigo, vem com o pai, vem com o pai. Vem aqui, ó. Clec. Ai. Que delícia de Clack! Vocês estão sendo mó sádico jogando, né, mano? Tem mais aí. Vamos na porrada com esses aqui, mano. Vamos na porrada, vamos na porrada, vamos na porrada. Vamos! Toma na cara! Você também, vem! Tchau! Opa, opa! Toma! Ai, errei!
Pelo amor de Deus, duas juntas. Zia. Peraí. Calma. Filha da mãe. Zia. Nossa, filha da mãe, cara. Vem. Daqui. Agora sim. Ah, moleque. Filha da mãe. Calma na orelha. Ah, se lascar. Os zumbizinhos estão agressivos, velho. Você erra a esquiva, você toma um cacete, mano. Mas o socão na cara é muito bom, né, velho? Sempre é meio isso em The Last of Us, mano. Rastros de cavalo. Alcançou as pegadinhas aí. Cadê a patrulha? Mano, o socão da mina na cara é brabo, velho. E aí nós volta pra dona Elizabeth. Elizabeth, na verdade eu tirei isso. Ah, Eli. É igual falando Joel Santana e a galera não entendendo em relação ao Joel. Joel Santana, lembra o Joel Santana, o técnico lá de futebol? Fala, tudo é left, tudo é right. Aí eu chamo o Joel Santana, pô. Mano, o gráfico disso tá insano, hein, velho. Olha isso. Por aqui, atrás de você. Só as patinhas do cavalinho, muito louco. Sente falta de ficar com ele? Com o Jesse? Não! Vocês ficaram tanto tempo juntos. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vão ser família pra mim. Mas a gente só tava no automático. Ah, é porque a gente nunca conversou sobre essas coisas. Sei lá. Não me sentia... Você nunca falou muito da Cat comigo. É, porque... Não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não dou muita bola pra ela, pro bem ou pro mal. Tá legal. Acho que ela tem talento pra arte. Eu aprendi a gostar dessa pessoa. Esse detalhinho é muito legal, velho. E eu acho que ela não te merecia. Interessante. Cala a boca. Beleza. Pode amarrar a estrela aqui. Cheguemos. Aí. Quer ver uma parada incrível? Vai apontar pra tua cara, né? Nada é tão incrível assim. Fala sério. Anda, sua trouxa. Vai pra lá ou pra cá? Tem aqui. Opa. B. Ó, tem um rato, legal. Armarinho, tem algo? Opa, balinha, moleque. Dá pra selecionar agora? Ah, já dá reload já. Gosto sempre de estar preparado. Nossa vista aí, hein, meu. Que tal essa vista, hein? É bem legal. É, essa rota é bem legal. Onde eu registro a patrulha? Vamos lá. Merda. Por que fala palavrão L? Pro YouTube ficar bravo com a gente? Olha os reflexos de ray tracing. Brincando, não é ray tracing, não. Eugene. Isso aqui. Ah, o Eugene. Cara, ele era hilário. Pode crer. E ele também me ensinou a consertar eletrônicos e tal. Quero estar esperta assim com 70 anos. Eu quero estar viva com 70 anos. Bora, filha. Dina Aranha, Dina Aranha. Bora. Bora agora com a L Aranha. Isso. Não tem nenhum salgadinho aqui pra nós, velho. Pena, hein? Pegaram tudo já. Anota a patrulha ali. Ó. Isso aqui. Cantinho da hora, cafezinho. Uma torre de rádio. Já vou saquear o bagulho todo. É, pra mim. Aqui então, ó. O que é isso aqui? Ah, Dina e Odine. Encontramos um cavalo selvagem preso no gelo. Soltamos o bicho, vamos levá-lo para acampamento. Não vamos ao próximo ponto de patrulhar. Ah, os registros, né? Eles vêm, olha tudo por aqui e vê o que aconteceu, ó. Tommy Joel, tudo certo. Greg Bonnie, tudo certo. Tommy Joel, dois instaladores perto do posto de gasolina, eliminados. No mais, tudo certo. Ah, da hora. A galera vem, marca o dia e o que aconteceu. Então, Lidina, tudo limpo. Legal. Ficou lá pro fim e...
É, Lidina, tudo certo. Dia 2 de março. 3 de fevereiro? Tá em qual formato? Acho que é 3 de fevereiro, né? A gente para na próxima cidade. Saca só. Ali é a cidade. É a da Torrizona e tal? Isso. O próximo posto de vigia fica lá. Ah, ali é a estação de esqui. É da rota do Tommy e do Joel. Ela mesma. É um supermercado? É. Vamos passar por ele no caminho pra cidade. Fechou. Vamos. Olha o detalhinho do gelo na janela, que legal, mano. Aquele, ele borrou por causa do... Ah, ele tá borrando porque ele tá focando na frente, né? Tá. Mas se vocês não focar, ó, da hora. Essa galera, hein? Aposto que esse bong aqui era do Eldin. É mesmo. É lindo. Você tem um pouco aí? Ah, quem dera. Era o Eldin que você fazia. Fechou. Falei. Você tá com a mesma roupa de ontem? Mas tá limpa. Não vou jogar. É patrulha, cara. O lance é matar infectado, não ficar gatinha. Falei, deve ser mó fedozão as roupas dessa galera. Ninguém tomar banho, ninguém nada. Bora, estrelinha. Ninguém usa desodorante. Se esse cara que acha ele bonitinha, sabe que ela deve ter mó CCzão, mano. Fazendo lugar aí, né, mano? Pós-apocalipse, ninguém toma banho direito, não tem deve desodorante, tem nada, filho. De derrame? Não, morrer de velho. Viver bastante. Você? Nem pensar, você se arrisca demais. Olha só quem fala. Você deve acabar morrendo de hipotermia por usar tênis de lona na neve. Hoje eu tô usando botas. Esse detalhe do gelinho é muito legal, mano. Fora. Vamos embora, estrelinha! Se fosse o Girl, eu tinha sido assim, berrando, né? Pô, por que a estrela não chama carpeado também, tá ligado? Ó. Opa, dá pra entrar aqui? Uma conferida nas casas? Deixa eu ver. Parece tudo limpo, mas pode ser se quiser. Ainda deve ter suprimentos. Beleza, hein? Vamos pegar. Rouba tudo. Conta aí o que você sabe desse trailerzinho lugar. Da hora, velho. É só mais uma área evacuada. Muito massa. Os infectados quase nunca chegam tão longe. A gente costuma pegar pegar eles aí. Ainda no perímetro. Dá licença, Dina. Tô passando. Não, esqueci um bagulho, Dina. Dá licença, Dina. Dina, esqueci um bagulho, Dina. Esses pegar. Três pronto. Obrigado. Dá licença agora. Casinha portátil. Ah, tem umas casinhas aqui, mano. Vamos pra essa aqui. Ah, você não viajaria? Tem algo aqui? Não. Claro, eu ia vem passear pra cá. Pelo país todo. Ou pra outro país. Pra subir. Quem sabe onde vai sonhando. Boa. Mano, eu jogo The Last of Us apertando triângulo em tudo, tá ligado? Vai pegando tudo, mano. Que é loot. Loot é tudo. Boa, nada aqui. Dá licença. Jura? Ele é tão boa. A cara de Jackson. E aqui? Cartinha. O que, que você vai fazer hoje à noite? Querido Papai Noel, eu me comportei bastante esse ano. Posso ganhar uma cachorrona daquelas pensando grandes? Vamos ver se o Joel quer ver um filme. Vamos ver se o Joker viu um filme. Ah, que cartinha de Papai Noel, velho. Que boba. Tadinho. Uhum. Criança que quer um cachorrinho. Quem quiser ler, pausa aí. Tadinho. Ficou aí, dos tempos passados. De... Que filme vocês vão ver? Ali não dá pra ir, aparentemente. E aqui dá? Curtis e Viper 2. Já faz um tempo que eu tava de olho nesse aí. Não quer ver um filme com o Joel hoje. Pô, por que não joga um Play 3 com o Joel, mano? Será que o Joel é gamer, velho? Collectible. Ah, essa eu não tenho. Não é uma daquelas cartas de super-herói que você... Da hora. Tipo de trunfo. Ah, sim. A gente sempre via uns filmes zoados de ação dos anos 80. Ele se amarra neles. Ó! Bora pra estrelinha. Na real, eu também gosto muito. Bora, estrela, é nóis, mano. Quero ver como tá o gameplayzinho da Ellie aqui, mano. Dá umas facadinhas na galera. Acho que esfriou.
Vou. Calma, garoto. Ih, rapaz. Puta merda. Caraca, que estrago, mano. Que porra é essa? Ai, que fedor. Parece que os infectados fizeram isso. Caramba. Quantos deles devem precisar pra derrubar um alce assim? Mais de um. Cadê esses putos? Bora procurar. Bora dar um pau nesses otários, mano. Tamo de rifle já. Tem balinha extra? Tem. Pistolinha carregada? Tá também. Vamos lá. Merda. Olha os gritos dos safados. Tem barulho lá dentro. O que, que nós entra? O sangue indica tudo, né? Opa, opa. Corredor. Opa, opa. Opa, opa. Peguei. Paquei. Nossa. Oh, oh, oh. Segura, segura. Nossa, que cortadinha de garganta, meu irmão. Foi. A outra quebra o pescoço, aí ele rasga a garganta, tá ligado? Aqui. Trancado. Por aqui. Boa. Banheirinho. Reflexinho, que beleza. Nada aqui, só isso. Porra. Opa, dá um apertar triângulo ali de novo. Não? Ah, não, é a luz. Ah, tinha uma coisa assim, boa. Vamos lá. Daí, ali, força, maluco. Ih, rapaz. Ó. Vai, Messa. Finaliza. Toma, seu otário. Se ferrou, mano. Você tá bem? Mano, ele fica... Caraca, não tinha visto isso. Ele fica com o caco. Com os cacos da garrafa encavada na cara, velho. Você é louco, que insano, mano. Caraca. É, boa pergunta. Pera, pega tudo aí, mano. Qual o máximo de infectados que você já bateu em patrulha? Mais aqui. Acho que foi numa patrulha com o Joel, tipo um ano atrás. Dina, ih, rapaz. Mais corredores. Vamos. Um stealthzinho. Vamos dar stealth nos dois ou três e depois pega um na porrada, né? Ai, ai, vai falar. Aqui comigo. Anda um pouquinho, anda um pouquinho, anda um pouquinho. Falou. Facosa na gargantilha. Já era. Pega esse aqui no stealth também, no stealth. Vem. Vem com a mãe, Ellie. Vem, vem. Vem com a mãe, vem. Falou pra você, zumbizada, infectaiada. Ô, oh, valeu, Dina. É nóis, mano. Ajudou, hein? Nossa, o bicho tá tremendo ali. A outra ali. Eu vou pegar aquele na porrada, hein? Faltou só um só? Acho que só um. Vamos usar aquela escuta louca lá. Tem dois. Arma. Arma. Vamos dar um head então pra experimentar? Eu errei. Nossa, consegui errar. Vai. Acertei. Boa. Vamos pegar o último. Vai, porrada, porrada. Aí, esquiva. Ó, oh, toma, facosa. Toma. Tome, malucão. Tá me tirando, rapá. É louco, a Ellie é letalzíssima também, moleque. Sempre foi, né, mano? Dá um reloading. Eu acho. Ó, outra garrafinha pra não estourar na cara dos bichos. Continua dando a volta. Não tem mais nada, né? Deve ter um jeito de entrar. Parkourzou aqui, ali também. Nada aqui? Nada. E os bichos não dropou nada também. Então, onde que vai? Ô, Dina, ajuda nós aí. Onde que nós vai, fia? Ó, ó. Fica esperta, hein? Ó, ó, ó. Ó, fica esperta. Tô ligado que é por aqui. Bora? Boa, falei que era aqui? Vem. Vai, pode vir. O detalhe do caminhão molhado, que da hora. Bora, Dina, me ajuda aí, tia. Tem um buraco ali no telhado. Aqui. Boa. Obrigada. Tá vendo? Tá. Vamos descobrir como a gente entra. Tomei um role. Da hora que você segura pra deitar, correndo, ela toma esse role. Ô, oh, filha da mãe. Sai, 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 sai. Sai. Headshot. Boa, Dina. Tá de boa? Tô. É nóis, tia, mano. Quero que você morra.
Pra cá? Vem aqui. Boa. Fechou. Pega. Tranquilo. Cartinha de novo. Quem quiser ler, tá aí, ó. Beleza. Vem aqui, tem alguma coisa também? Pecinha. Pulão pra fora. Vou subir aqui. Leu que isso aqui mostrou essa ceninha na E3, né? Na E3 não, não. O gameplay que a própria Sony postou dela fazendo esse parkourzinho aqui. Mano, dá pra encher vida aqui? Tô com a vida zoada, hein, velho. Bora. Entrei. Deixa eu pegar aqui. Também. Quer procurar missão. Vê zona de tela plana foda. Aí. Tem álcool aqui. Trapos velhos. Aqui. Faz um curativo. Justamente, né, minha querida? Tudo lascado aqui. Bora. Boa. Agora vamos nos curar. Aí. Tô vendo esporos ali. Bota a máscara. Entendi. Como se eu precisasse, né, minha querida? O Zé parece estar disfarçando ainda. Não quero ter que te dar uns tiros na fuça. Oh, que fofo. Se tem tanto esporo, eles estão aqui há um tempo já. Aqui também. Fica ligada nos infectados mais velhos. Tá. Pra cá. Olha o Guio. Tem um dog aqui. Sei lá. Pegado do mês. Estamos em cima. Vamos pro teste. Vamos abrir aqui. Tem um cofre aqui, mano. Porra. Vamos ver. Ó. Fala, Christy. Deixei no cofre uma parada de boa pra você. A combinação ao dia que meu bebezão foi empregado do mês. Vê se não vende essa merda e nem dá pra ninguém. É pras suas costas. Melhor aí, mina. Ah, meu bebezão. Quem que pode ser? Tá foto do cachorro ali. O cachorro tá aqui. Quando ele foi empregado do mês. Julho de 2013. Então seria 07-2013? Vamos ver. Caralho, funcionou. Aí, moleque. Ó. Ó, tô rico, mano. Eu sou rica! Beleza. Tem mais coisa, não. Tem mais coisa aqui. Ó, bala, moleque. E aqui também. Ó. Ixi, maluco. Cheio das balas. Passa aqui. Nossa senhora. Beleza, meu irmão. Caiu o chão. Segura, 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 segura. Ih, rapaz. Ah, moleque instalador. Ele estala e você que sente dor, mano. Nós temos que andar devagarzinho, hein? Esse bicho é cego, mas escuta, irmão. Vem. Vem, ele. Com calma, paciência. Peguei. Vai. Ó, ele já tem a faca, né? Ah, que beleza, ele. Ó, ó, ó. Ele não gasta a faca, né, mano? O filho da mãe tá pra cá. Ah, moleque. Ele me viu? O instalador não é cego? Não. Na cara, cadê na cara? Aê! Toma esse red aí, otário. Boa, reloading. Beleza. Ah, que beleza. Usei justamente duas balas e recuperei uma. Tá valendo. Nada pra pegar aqui? Nada, vamos lá. Gina, me ajuda aqui. Ajuda aqui, fia. Tô indo. Sou magrela, mano. Dá um help aqui. Boa, mais suprimentos. Pode fazer um presente. Mais instrumentos. Beleza. Boa, peguei um monte de coisa, hein? Opa, aí sim. Aqui. Valeu. Molotovão hardcore, velho. Cuidado. Massa. Com você. Eu sou pro.
Vamos lá. Ih, rapaz. Aqui tem uma galera, hein? Ixi. Tem umas coisas aqui. Ó, esse aqui primeiro. Tá quietinho. Vem. Pegou, finalizou. Boa. Já era. Queria pegar os instaladores primeiro, velho. Esse aqui enxerga, calma. Peguei. Ali é um instalador, vamos pegar ele lá. Vem, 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 vem. Boa, concentração. Imagina a baforada desse bichinho. Andando devagarzinho, devagarzinho. Instalador não sentiu. Pegou. Agora ele finaliza. Aí ele vai virar. Ai, que ele virou. Que ele virou, que ele virou, que ele virou. Merda. Ai, caramba, peraí. Joga isso aqui no instalador pra ele não lascar com nós. Aê. Agora dos outros. Ai, o filho da mãe não morreu, ele não morreu. Ai. Não, pera. Sai de mim. Torrou, agora morreu. Sai, sai pra lá. Toma, otário. Quem mais? Quem mais? Sobrou algum? Cara, que susto. O instalador veio pegando fogo pra cima de mim, mano. Não. Filha da mãe, velho. Quer saber? Eu torro o bicho, ele vem pegando fogo, tá ligado? É. Tipo, nem vão acreditar na nossa companhia. Beleza, e aí? Então a gente vai pro próximo posto. E descansa. Merecido. Nem se mexe. Tá, olha só. Você me arremessa para aquele buraco no telhado. Beleza. Tá. Esse aqui. Tem um cabo aqui. Peguei. Ah, moleque. Sorte da Preolin. Deve aguentar a gente. E aí? Beleza. É, porra. Boa. Aí, fia, que eu tô... Quero subir, fia. Não quero ficar aqui com os zumbis, não. Beleza. Os infectados. Aí vou eu. Carregando enquanto isso. Boa. Isso, vai cair, mano. Nossa, vai cair, velho. Mano, sai daí ali. Ai. Não caiu não, ufa, velho. Por aqui. Bora. Nossa, caiu em cima do carro. Manos, já deu um bom tempinho aqui, hein. Vou terminando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, deu pra sentir um gostinho do jogo, né. Tanto jogando com a Ellie quanto com a nova personagem. Eu vou trazer muito mais vídeo ao longo da semana pra vocês. Gameplay de momentos específicos, gameplay jogando contra os novos infectados, contra os novos tipos de inimigo, com as duas personagens, em momentos que são mais voltados pra gameplay do que exatamente pra spoiler, tá. Fica tranquilo que eu não vou dar spoiler em vídeo algum pra vocês. Vai ter muito conteúdo aqui, vai ter mais vídeo de curiosidade também além de gameplay. Vai ter muita coisa, cara, vocês vão curtir. Então se inscreve caso não for inscrito, ativa o sininho, deixa o like pra ajudar. E muito obrigado pela preferência, pela confiança que vocês têm no meu trabalho, manos. Enfim, este é o começo de The Last of Us Part 2, tem muito mais ainda pra mostrar. Muito obrigado, grande abraço, e aqui, com seu amigo de sempre, o Sidão do Game. Falou!